Bom, a polícia, como eu disse no começo do Jornal do Piauí, precisa fazer trabalhos de investigação, embora não restem dúvidas em torno de que não foi um crime, mas é um trabalho. A polícia, inclusive, trabalha na prática fechando os olhos para isso. Ela quer descobrir exatamente quais foram os pontos importantes na investigação. Tiago Melo está ao vivo e traz mais detalhes para nós aqui no Jornal do Piauí a respeito do trabalho que está sendo feito pela polícia neste caso. Tiago Melo, boa tarde para você. Olá, Joelson, boa tarde a você e a todos. Neste momento aqui, no prédio sede do DHPP, no bairro São Pedro, há uma servidora do Tribunal de Contas da União aguardando para ser ouvida. Também dentro do prédio, um funcionário do edifício, a pessoa que teria mantido a última conversa com o Firmino Filho, inclusive chegou a vê-lo na sala antes da precipitação. Além dessas duas, pelo menos outras seis pessoas devem ser ouvidas pela equipe policial que está encarregada dessa investigação. O presidente do inquérito é o delegado Divanilson Sena, responsável pela equipe leste do Departamento de Homicídio e Proteção à Pessoa. Hoje pela manhã, nós conversamos com o delegado coordenador, que é o porta-voz da delegacia, delegado Francisco Costa Ubareta, que falou que o que a polícia apura nesse momento, apesar de nós estarmos falando aqui do Departamento de Homicídio, o que a polícia apura é uma morte violenta, sem indícios de que haja crime. Mas a polícia está se cercando de todas as provas técnicas para não restar nenhum tipo de especulação acerca da natureza do que aconteceu ali. Ouça o que diz o delegado Bareta. A dinâmica, primeiro, eu tenho que conhecer as circunstâncias em que o fato aconteceu para mim dar a diagnose da morte, para mim dizer a natureza jurídica do fato em si. Eu não posso, é por isso que o DHPP está investigando e no momento oportuno, nós, com a conclusão da investigação, nós vamos dizer o que realmente aconteceu naquele dia, o resultado morte do Dr. Firmino Filho, ex-prefeito de Teresina. Quantas pessoas devem ser ouvidas hoje, delegado? O necessário, nós não temos assim um número de pessoas. Os exames periciais foram feitos, outros foram requisitados, outros procedimentos realizados, a oitiva de pessoas está transcorrendo normalmente com o delegado e sobre o nosso acompanhamento e do senhor delegado-geral, no sentido de que tudo seja esclarecido e a população piauiense ao final fique sabendo de uma resposta exata, porque a Polícia Civil, através do DHPP, ela não conta fábula, ela vai atrás da verdade real. A investigação criminal, ela tem que buscar as circunstâncias em si, ela não pode agir vetorialmente dizendo o que foi aquilo. Eu não posso ter uma ideia preconcebida, até porque nós usamos princípios. Nós temos o princípio da possibilidade e o princípio da probabilidade. Essas duas coisas a gente tem que fazer. Quanto tempo, delegado, para encerrar o trabalho da Polícia Civil? Inicialmente, o Código de Processo Penal dispõe lá na lei, dizendo que 30 dias, mas pode ser dilatado esse prazo, pedir uma dilação de prazo, mas a equipe responsável está trabalhando no sentido de que essa resposta seja dada o mais breve possível, mas com as cautelas, com a responsabilidade de um corpo técnico que a Polícia Civil tem e coloca à disposição da sociedade piauiense. Também está sob análise da perícia as imagens de câmeras de segurança do prédio do edifício Manhattan. O CidadeVerde.com conseguiu imagens mostrando, seriam as últimas imagens do prefeito Firmino Filho, levando alguns frascos com água no interior do prédio. Seriam as últimas imagens dele, você pode conferir no CidadeVerde.com. Aqui também no pátio do DHPP está o carro em que andava o ex-prefeito. O veículo está apreendido a interesse da polícia e também da investigação. Só reforçando o que disse o delegado Bareta, a polícia tem inicialmente 30 dias para concluir esse procedimento e pode pedir, em caso de necessidade, de demora de laudos considerados essenciais, uma prorrogação deste prazo. Joelson.
Tá certo, Thiago Mello, trazendo as informações a respeito desse trabalho que vai acontecendo. Obrigado, Thiago. Obrigado pelas informações. Elivaldo, como disse o delegado Baretta, esse é um trabalho que está sendo feito porque ele tem que apresentar uma coisa para a justiça, né? Uma dinâmica e a natureza jurídica. É protocolar, né? Não se está levantando nenhum tipo de questão ainda, ou qualquer tipo de coisa em torno do que não se sabe já, de que não há outros envolvidos. Conjecturas, né? Projetando fatos, como ele disse, ele trabalha com princípios da, digamos, da razoabilidade. Então, ele cumprirá esse protocolo, é ação normal, absolutamente normal e protocolar. Então, tem um prazo natural para desenvolver essa ação aí, para dar essa satisfação à justiça, enfim, sobre esse lamentável episódio.